Vinícius, um machão. Machão. Dá uma reboladinha, dá, pessoal? Agora no banquinho, ó. Agora tá assim, ó. Agora já não, chega, agora chega, desliga essa porra. Não, primeiro deixa... Já se ligou? Já. Ele tá mexendo no negócio. Mano, eu... Andando? Não. Passando na porta. Vou quebrar, né? Tá vendo que não, otária? Baixa. Otário. Chega, agora deixa eu ver. Você gravou. Ué. Deixa eu ver o que você gravou. Esse vídeo? Rafael, Rapaz, te mexi na momento boiola. Faz seu momento boiola. Ah, boiola. Mostra pra ele. Aqui, A ó. minha esposada. Baixinho, né? Baixinho saiu correndo assim. Mostra pra ele, minha esposada. Ai, que olha aqui. Olha aqui. Ô, viado. Vai, dá o selinho. É viado, pode pegar no... Faz selinho, dá um selinho aí. Ô, baixinho, né? Eu falei, vai passar. Ele tava inteiro correndo assim, né? Cheguei, pulei na mesa, bum. Fiz dois de bum. É mentira! Pergunta pra ele, né? Você gravou? Ô, baixinho. Fala